noite, eu sou Fátima Senhastes. E eu sou William Brown, um doce de pessoa. Estamos aqui para apresentar o jornal Águias da Serra News. E começamos apresentando sobre o quadro de fofoca. Vocês sabem o que o pintinho falou para outra pintinha? Oi pessoal, a gente está começando o quadro das fofocas aqui do Águias da Serra. A gente vai tentar descobrir agora um pouquinho da oficina de teatro. Vem comigo. Senhora, você pode me contar um pouquinho da peça? Não vai contar nada. Não, vai falar assim, você tá louca? Não, daqui um... Tá louca? Tá louca? Não, deixa eu... Não. Não vai ninguém se matar. Você tá louca? Não, tá louca, não. Qual o seu nome? Sai, não, deixa eu responder. Sai. Qual o seu nome? Não fala. Sai. Não. Eu preciso entrevistar. Qual o seu nome? Vai. Max, onde está a oficina de mistério? Não pode falar isso. Max, onde que está a oficina? Isso é secreto, só para a gente secretos. Você não vai ganhar sobremesa. O salão onde eu vou estar. Tá, pode ir. É liberado. Agora conseguimos achar a oficina e agentes secretos. A gente já tá perto. Como assim não tem ninguém? O que aconteceu aqui? Nem tudo é o que parece. Agora a gente vai ver o que a oficina de arte está fazendo. A gente vai descobrir a artes dele. Vamos lá. O que vocês estão fazendo? O que vocês estão fazendo? O que você está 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 fazendo? Gente, nós não obtemos tantas informações que a gente possa falar nessa reportagem. Então, vocês só vão descobrir lá na sexta-feira. Agora a gente vai passar para o próximo quadro das entrevistas. E não menos importante, a gente vai entrevistar nosso acampante mais velho, Bruno, que ele é o Clodo, quem não conhece ele tem um canal no YouTube, Clodo Gamer 10. Vai lá, João! Oi, Vicenzo, eu tô aqui com o acampante mais velho aqui do acampamento Águias da Serra. E assim, ele tá nesse estado, super animado, olha, a animação dele é contagiante. E ó, do jeito que ele tá, eu vou entrevistar ele mesmo assim. Oi, qual é o seu nome? Muito legal! E qual é a atividade mais legal que você viu hoje? Muito bom! E quem é o melhor monitor? Muito bom! De novo, vocês viram que a animação dele é contagiante. Eu volto com vocês do estúdio. Agora nós vamos para a nossa previsão do tempo. É com você, homem sem tempo. Tá, eu acho que tá bom. Tá, a gente tá ao vivo, tá? Então, eu sou o Homem Sem Tempo e estou aqui para apresentar a nossa querida previsão do tempo. Então, aqui embaixo, como é embaixo, tá muito frio. E aqui em cima, como é em cima, tá muito quente. Aqui em Minas Gerais temos pão de queijo e no Rio de Janeiro tá uma loucura. Aqui em São Paulo o clima varia entre menos 5 graus e mais 59. Aqui temos nossa área vermelha, que é onde tem as maiores temperaturas e as menores também, porque a gente não sabe de nada. Mas se tem uma coisa que eu tenho certeza. Tem chuvas repentinas em lugares aleatórios, com ponto fixo. E tome cuidado, leve seu guarda-chuva para onde você for. Praça, shopping center, até embaixo de um teto, em um banco,
Não durma em bancos, por favor. Isso é horrível. Por favor. Se previnam. Agora vamos para as novidades do esporte. É com vocês, meninos do esporte. Boa tarde. Estamos aqui no acampamento Águias da Serra, onde estão hospedados os melhores times do planeta. Melancia, Real Madruga e Liverpool. O que você acha desse campeonato, Caio? Eu acho que assim, o campeonato em si não vai ter muito jogo. Tô falando aí que o Liverpool tá ruim, tá? Faliu, mas Ouvi voltou. boatos aí que Real Madruga comprou o Liverpool, hein? Pois é. Tá esquentando as coisas, hein? Vamos para as entrevistas com os acampantes. Vamos entrevistar a primeira pessoa. Samuel, quem você acha que vai ganhar o campeonato? Com certeza, o Melancia. É nóis! Quem você acha que vai ganhar o campeonato? Cara, eu tenho certeza que é o Inter de Melancia. Todo mundo tá votando. E você, Pedro? Não é acampante, mas quem você vota? Eu acho que vai ser o Real Madruga, hein? Real Madruga? Quem você acha que vai ganhar o campeonato? O campeonato, eu acho que seja o Real Madruga. Empatou os votos, hein? Quem você acha que vai ganhar o campeonato? Real Madruga. E quem você acha que vai ganhar o campeonato? Real Madruga! Agora a gente vai entrevistar umas pessoas aqui que estão jogando carpetball. Boa tarde. Boa tarde. Você está animado pro campeonato Champignon? Sim, bastante. Quem você acha que vai vencer? Acho que o Real Madruga. Você está animado para jogar o campeonato? Oi? Você está animado para ver o campeonato e jogar? Sim, tô bastante. Ok, muito obrigado. Boa tarde. Muito obrigado. Vocês achavam que ia faltar? Os erros de gravação! Espera. Um pouquinho mais pra cá, Manu. Pra cá agora. Isso. Abaixa um pouquinho a mão, Vi. Isso. Levanta. Agora um pouquinho mais pro lado, Manu. Agora pra cá. Isso. Tá bom assim? Sei lá. Cadê o microfone? 3, 2, Eu não me 1, lembro. vai. Eu não me lembro. Foi? Improvisa. Vai. Estamos tendo um furo na nossa reportagem lá da guerra. É com você. É com. Ô mãe, compra Bobbie Goods. Ô mãe, compra Bobbie Goods. Ô mãe, compra Bobbie Goods. Fala um lugar que você gosta. Qual o nome de uma cidade existente? Bragança Paulista. Paris. Praga. Agora fala, deixa eu ver. A gente pode ir. É um lugar famoso. É um lugar famoso. Praga? Não, Praga você já falou. Fala um monumento histórico. Estátua da Liberdade, cara. Estátua da Liberdade, tá. Mais algum lugar que vocês querem? Bioquímica.